Olha só com quem eu tô hoje, Lucas Luco, meu xará, ouso dizer. Lucas, show em Curitiba, o show tá lotado, o que isso significa pra você? Ah, eu acho que significa um certo sucesso, né, reconhecimento do meu trabalho. É sempre muito bom voltar aqui em Curitiba, é um público que eu adoro, uma cidade que eu amo. É uma cidade que até eu penso em morar um dia. É, quando eu cheguei em Curitiba, eu vou comentando no caminho que aqui é muito legal, cara. Sei lá, o clima, as pessoas são muito educadas, o pessoal, muita gente boa. Acho que, sei lá, eu vejo um... É diferente, assim, o ar de Curitiba. Eu gosto daqui. E gosto de dar volta, gosto de conhecer a cidade cada vez um pouco mais. E hoje eu tô fazendo um show no teatro, né? Um show diferente, um local diferente, na verdade. Tô fazendo show já desde, sei lá, que dia, e teatro agora, no meu último dia de show, né, que é hoje domingo, vai ser bem diferente. Eu, de última hora, preparei um repertório um pouco mais romântico, vou tentar dar uma acalmada no show, por ser no teatro, e acho que vai ter mais a ver, e tentar criar alguma coisa ali em cima do palco mesmo com a banda. Vai ser bem legal, porque o show começou mais cedo hoje, é bem mais cedo, e eu acho que isso traz as crianças, né? Então é um público que eu sinto falta, um público que às vezes faz muita diferença nos shows, né? Às vezes tem fãs de menor que não podem ir no show e hoje podem vir, enfim, curtir também. E tava devendo isso aos fãs de menor idade, vai ter a mãe acompanhando, tem os jovens também, o mesmo pessoal que vem na balada vai vir aqui também, e vai ser demais. Lucas, uma coisa que as suas fãs querem saber sempre é como que você tá. Como que tá o coração, como que tá a cabeça agora, tá tudo bem? Tô bem, graças a Deus. O coração tá batendo ali. Tá... tô tranquilo, tô de boa, graças a Deus. Sempre perto da família, perto das pessoas que eu amo, rodeado de pessoas bacanas, e a gente vai rompendo em fé. Pra gente finalizar então, pedir pra você mandar um abraço pro pessoal da Tribuna do Paraná. Alô, pessoal da Tribuna do Paraná, um grande beijo pra vocês. Muito obrigado pela presença no meu camarim. E tamo junto, viu? Tchau! Esse é pra você que achou que eu tava aqui sofrendo.